Ya de... Ya lo mata uno. Increíble. Miren cómo le hace la otra en el celo. Y es que le quitan las camas, ¿sí? Oh, yeah. Sí, hola, pero ya procrean, ¿no? Miren qué le envió. Eso es una uña. Ay, sí, mira. Esto en unos años no se verá. Mire, allá le está haciendo con la uña o le está inyectando el pelo en la casa. ¿Por qué era que está tan gorda? Porque algo comió, ¿cierto? Suadei. Salve!
Esse homem é macho, meu marido. Olha aí. Olha aí, olha só. Vai, amor, mexe ela de lugar. Tira ela daí, pega ela com a mão. Vai, já se morda, pô. Eu vou mostrar pro pessoal lá do Rio Grande. Tá louco, se morda, eu mando você. Vai lá, Rogério, o seguro tá prontinho, pode fazer. Mexe pega a mão na boca dela. Pega olha. Ah! Pega, amor. Pega, amor. Pega, amor. Pega. Pega. Tá viva? Tá viva. Tá viva. Vai, Rogério. Pega na cobra. Peguei o cara agora. É besta. Jesus. Ele mexe em gente. E a filha dele no canto, chorando. Olha, que lindo! Pega agora sim, hein? Olha só que coisa linda! Você é doido, hein, cara? Meu Deus! Que lindo! Aquela mão que eu tava lá, segurar. Olha, vai lá! Vamos ver se ela tem força? Sim. Vai lá, amor, pega no rabo!
Não, pai! Pega, pega, pode pegar. Para! Não morre, não! Pai, não! Pega, amor, vê se ele é forte. Vai, amor, puxa! Já tá! Não vai morrer, não. Olha a força para, dela. Pai. Olha a força. Para. Meu Deus. Meu Deus. Olha a força. Para. Meu Deus.